Olá, aqui é Fê Seymour e eu vou te guiar nessa jornada de Ho'oponopono, onde você pode intencionar o que quer limpar. Antes de cada frase, vou deixar um momento de respiro e é ali que você deve fazer a sua intenção. Vamos lá? Sente-se num lugar confortável, feche os olhos, respire profundamente e se entregue a esse momento de limpeza profunda. Eu sinto muito pelas memórias de dor que compartilho com você. Te peço perdão por unir o meu caminho ao seu para a cura. Te agradeço por estar aqui para mim e te amo por ser quem você é. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito,
por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe.
Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata.
Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Queridas memórias, eu agradeço a oportunidade de libertar todas vocês e também a mim.